Olá, boa noite. O programa Movimento Osso foi convidado a estar na festa do DJ Seneca. Eu sou a Vitória Muniz e vou levar até vocês os melhores momentos desta festa. Chamem a polícia, avisem ali, que é seu remix. E assim tá fixe, desde Terrible até a Belize. Nós ficamos nus. DJ Seneca, desde já o programa Movimento deseja-lhe feliz aniversário, mano. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado aqui no Cortado, aqui é o vosso boy DJ Soneca, a família, elenco de luxo, Nova Vida está aqui. Também marcou a sua presença na festa de DJ Soneca. Não seria diferente. Sendo Soneca uma das pessoas que acompanha o musicólogo angolano e não só amigo e irmão, então não podíamos deixar de fazer presença. Epa, é o aniversário dele, parabéns, primeira coisa. DJ Soneca é um grande amigo, eu lembro-me, antes dele fazer a primeira mixtape dele, ele veio conversar comigo, de uma forma muito humilde, pediu conselhos, e foi um momento para mim único, porque ele desde então demonstrou que de facto era alguém que estava preparado para crescer no cenário do hip-hop. Soneca é um irmão, e não poderia fazer a desfeita de não aparecer aqui nesse evento. De mais uma resenha primavera dele. We made in the streets, Ana Agalusa Pilo. We made in the streets, Ana Agalusa Pilo. We made in the streets, Ana Agalusa Pilo. We made in the streets. Quantos anos tem ou fez o DJ Soneca? Eu acho que já está nos 50. Essa cena de idade, eu não sei se ele está confortável. Então tem que ser ele a falar. Epa, ele é muito baixinho, acho que já está nos 60. Não, vou te falar no vídeo, é? Isso é um segredo, só a Cano Cortado sabe. Atenção, eu vou processar. Acho que uns 65. E tu, quantos anos essa que DJ Soneca fez hoje? 16, pela altura, 16. 30. É um bebê. Ele fez uns 40. Serafina Mercedes, boa noite. Boa noite, bem dura, já? O que está achando da festa DJ Soneca? Tá tão bom, já? Demais. Tá bonita, tá todo o pessoal dele, o nosso pessoal. E tá bom. Passar para o DJ Soneca, visto que hoje é o aniversário dele. O Soneca é alguém muito especial para mim, bem fixe, ele amo bem, é humano do coração. Já acabou namorar comigo, mas... Yeah. Epa, a mensagem é que ela é uma nega, DJ Soneca, continua a fazer as suas cenas, continua a acreditar nos projetos que acreditas, lançar, impulsionar a cultura hip-hop, que é um dos principais focos dele. E aí aquela cena, descobrir novos talentos e divulgar os talentos dos outros artistas que não têm tanto espaço. É isso, continua a fazer a tua cena e assim vais marcar o teu capítulo na história do hip-hop. Aliás, já está marcado. É isso. Continua a dar a garra ao movimento, continua a acreditar na nova geração, convidaste para a tua mixtape. Espero que me faças mais convites, estou disponível. Então, Mocota, parabéns e convida-me para mais cenas, já estou contigo, mano. Continua a ser essa pessoa espetacular, maravilhosa, super amigo, companheiro prestativo e acima de tudo mais louco do grupo, é o nosso encarregado de educação. Mano, sabes como é que é? Sabes, podes contar sempre comigo, todos os dias, quando der. No que não der também podes contar comigo. Muita saúde, paz e todos os mamba aí. Que continue a trabalhar em prol do hip-hop e longos anos de vida para ele. Que some mais e mais, que o universo continua a responder de forma positiva para ele e continua a ser a pessoa maravilhosa e que se torne menos rabugento, continua a ser mais produtivo, porque o movimento hip-hop nacional agradece. E menos rabugentice. DJ Soneca, muito obrigada. Foi. Sejam bem-vindos. Fiquem à vontade pela festa, tá? Festa da
Angola. Por esse motivo, Wesley Tavares, nosso programa Movimento, vamos continuar na festa do DJ Seneca. E na mão do Sanguinário, Elde, podem continuar a dormir, porque nós vamos curtir!